Pessoal, eu sou a Vanessa, da página Vanessa Artesanato, e vamos hoje a mais uma aula em parceria com o Ateliê Fabi Paliotto. Na aula de hoje, nós vamos aprender a confeccionar mais um aplique da coleção do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Dessa vez, nós vamos aprender a confeccionar o personagem Narizinho. Então, a coleção ela é composta por diversos personagens, né? Todos eles vêm uma placa em MDF, e aqui vem a folha guia com a foto do personagem pronto e mais as partes que compõem o gabarito. Aí aqui a gente tem todas as partes que a gente precisa para montar o personagem. Então vamos lá, o passo a passo para a gente montar então a narizinha. Então aqui eu trouxe para fazer o corpinho com vocês. Então a gente pega o nosso EVA, sobrepõe aqui o gabarito, utilizando um agulhão, palitinho para churrasco, eu vou riscar o contorno aqui do meu molde. Lembrando que aqui no canal já tem aulinha de vários outros personagens, né? Já temos a Cuca, o Saci. O Rabicó. E essa coleção ela tá disponível tanto nesse tamanho aqui, que é de 15 centímetros, quanto no tamanho de 30 centímetros. Ideal aí para temas pedagógicos, né? Trabalhar justamente a semana do livro, ou o dia do livro, né? Então é bem interessante fazer teatro para as crianças, apresentar mesmo os personagens, né? Próximo passo, agora a gente vai recortar aqui o nosso aplique, o nosso corpinho. Então eu só sigo cortando aqui certinho em cima da linha que eu fiz com o meu agulhão. São bem simples de fazer os personagens, não tem dificuldade nenhuma. O gabarito já vem todo certinho para você já montar. Uma pecinha já se encaixa na outra, não tem dificuldade nenhuma, facilita bastante aí o nosso trabalho, né? A gente que é professora tem sempre que estar desenvolvendo alguma coisa com as crianças, né? Então os gabaritos facilitam bastante. E esse tema aqui é muito rico, né? Porque ele é sempre um tema atual, né? A turma do sítio é sempre um tema atual. Terminando aqui de recortar. Já recortei aqui o meu corpinho, agora o próximo passo é o sombreamento. Então, para isso, eu vou utilizar aqui o meu giz retrátil, que é o Mega Gel Color, que está disponível no site do Ateliê. Vou utilizar aqui o tom marrom e vou vir aqui, olha, sombreando a borda do meu personagem. O pezinho não precisa porque ele não vai aparecer, né? A gente vai pôr o sapatinho, a gente vai sombrear somente as partes que aparecem ali. Aqui a parte da cabecinha também, é só até aqui a orelhinha. Pra cima não precisa, porque o cabelinho vai cobrir, né? Ficando desse jeitinho aqui o sombreamento.
tá? Aí a gente vai fazer também uma bochechinha nela, pra ela ficar com a bochechinha aqui vermelhinha. Eu vou utilizar aqui, ó, a cor vermelha do mesmo gel. Tirar aqui um pouquinho do excesso e vou fazer uma bochechinha nela. Ficando assim, olha. Desse jeitinho, tá? Agora a gente vai então para a montagem. Também é bem simples. Aqui para fazer o rostinho dela, eu vou utilizar um marcador de expressão, que é esse aqui do Ateliê, tá? Ele vem com vários modelinhos de expressões faciais. A gente vai usar esse aqui que tem a boquinha de ladinho, tá bom? Aí posiciono aqui onde eu acho que tem que ir. Bem no centro do rostinho, né? Vou utilizar aqui um lápis mesmo, 6B, que eu gosto para fazer essa marcação. Aí eu vou fazer o nariz e a boquinha. Pode ser feito também com caneta permanente, ó, vai ficar desse jeitinho, tá? Pro olhinho, eu vou utilizar aqui um adesivo, tá? Um olhinho adesivo. Pode ser aí da preferência, você pode usar o olhinho móvel e o gabarito também, ele traz aqui, olha, a parte do olhinho, tá? A parte branca e a parte pretinha do olhinho. Então, se você não quiser fazer com o olhinho, você pode fazer com esse tipo de olhinho, né? Não precisa colocar um olhinho móvel ou um olhinho adesivo, pode fazer com o próprio olhinho do gabarito. Então, antes de eu colocar o olhinho, eu vou primeiro medir aqui, eu vou montar ela para eu saber certinho onde é que entra o olhinho, tá? Mas eu vou começar montando aqui a roupinha. Depois eu passo para a parte do cabelinho. Daí ela tem aqui a blusinha. Deixa eu mostrar para vocês aqui no gabarito todas as partes que compõem. Ó. Tem a blusinha, o corpinho, a parte de trás do cabelo, a franja, a tiara, o vestido e os sapatinhos. Ó. Como eu disse para vocês, aqui a parte do olhinho que é opcional, né? Eu não utilizei, vou utilizar um olhinho adesivo. Então agora a gente vai para a parte da montagem, que é bem tranquilinha de fazer. Como eu disse para vocês, todas as partes já se encaixam, então não tem dificuldade nenhuma, tá? Então eu vou começar aqui pela blusinha. Então posiciona aqui o meu corpinho e como eu disse para vocês, as partes vão se encaixando. Então você não precisa se preocupar de saber a posição, porque o próprio gabarito, o próprio molde vai te direcionar aqui, ó. Vai ficar certinho em cima do corpinho, tá? Tá vendo? Olha só, a blusinha encaixa certinho aqui no corpinho dela. Aí agora a gente vai passar pro vestidinho. Olha só o vestidinho, como é que fica. Tá vendo? Uma parte vai se encaixando a outra. E agora eu vou colocar os sapatinhos. Colinha aqui não pegou. Ó, ficando assim os sapatinhos, tá vendo? Aí agora eu venho com o cabelinho. Primeiro eu vou colocar a parte de trás. E ele fica assim mesmo, tá, pessoal? Pra cima da cabecinha, assim, tá? Como se fosse ali um topete mesmo. Aí eu venho aqui. Posiciono, venho aqui com a cabecinha
e colo aqui. Aí eu vou levantando aqui as outras partes que vão pegar ali no cabelo, pra ficar bem firmezinho, né? Como é uma peça que vai ser manuseada por criança, a gente tem que colar o máximo possível, né? Porque eles têm ali uma curiosidade pra mexer. Aí agora eu vou pegar a tiara, e a tiara eu vou encaixar aqui no cabelinho, porque a franja ela pega na frente da tiara, como se a tiara tivesse escondida ali no meio do cabelo, tá? Então eu vou colar aqui. Ó. E agora eu posiciono a franja cobrindo aqui, a franja pegando mais ou menos aqui pertinho da orelha, tá? Então vai aparecer um pedacinho da tiara. Ó, desse jeitinho aqui, tá vendo? Ó, aparece a tiara. E agora a gente vai pôr o olhinho aqui. Primeiro eu posiciono, vejo onde eu quero. Ó, posicionei, vi que tá certinho onde eu quero. Aí eu venho aqui, ó, e levanto e ponho uma gotinha de cola. Pra fixar esse olhinho. Aí venho aqui, vou fazer um cíliozinho bem discretinho. E tá pronta a nossa personagem narizinho. Olha só que gracinha. Então, como eu disse para vocês, essa daqui tem 15 centímetros, mas também tem a opção dela em 30 centímetros. E aí aqui vou mostrar para vocês como eu venho fazendo a coleção, né? Eu fiz também o paletoche da narizinho, tá vendo? É só pegar a personagem e colar um palitinho aqui para você apresentar para as crianças. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje. O gabarito, então, narizinho da coleção do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. E fique atento aí às aulinhas que vão vir, né? Porque a gente vai concluir a coleção do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Então, muito obrigada pela presença de vocês e até a próxima!